E aí, galera, beleza? Aqui quem falou que era o único. Hoje estou dizendo para vocês o jogo do Ghost Escape from the Limbo. Então já sabe a grinha, já se deu o like, se inscreve se não é inscrito para não perder nada. Bora lá, Ghost Escape from the Limbo. Bora lá, muito obrigado aí a este Asia que mandou pra gente a chave do jogo, né? Então bora gastar aqui, joguito, podemos pular. Baixar o jogo aqui porque senão eu fico surdo. Pô, pera aí, mano. Não entendi nada, eu morri. Ah, então é isso. Eu posso morrer, aí eu viro a minha forma aqui. Ah, eu tenho 3 vidas, ó. Conquistinha pipocou. A gente vem pra cá. Fica aqui. Esse vai disparar. Ah, tá de boa. Passei. Tranquilo. Tranquilo. Opa, pulo aqui. Dá pra passar sem perder vida, né? Ah, tá. Ué. Bem de boa. Pronto. Dado. É, tá tranquilo. Essas fases aqui tá de boa. Licença. Vem pra cá. Pulou, pegou, pulou. Espera ele voltar. Foi, passei com todas as vidas. Boa, canônico. Aí. Não foi bom. Aí, ó. Peguei aqui. Peguei aqui. Caramba, o bicho me atirou bem na hora, hein?
Brincadeira, né, velho? Droga, hein? É pra ter passado a fase já faz tempo, ó. Vou subir aqui. Eu errei o pulo. Não posso errar o pulo ali. Beleza, cai aqui. Olha o crânio. E se eu empurrar a caixa? Ah, mas aí cai ali no coisa. É o outro lado mesmo. Entendi da caixa ali agora. Ah, passei. Bora. Tá. Vou pular aqui. Ah, não pode. Ah, não pode subir muito. Já entendi. Karma. Ah, já estaquei tudo. Bem de boa, puzzlezinho. Puzzle bem de boa. Pra quem gosta de joguinho de puzzle, tá aí, galerinha. Muito sossegado. E fácil, meu G, viu? Ter pulado ali. Aí não pulei. Ah, dispara. Peraí, volta. Nossa, eu não sabia o que tinha ali. Calma.
Me acertou ainda, bicho. Passado. Tem que morrer de qualquer jeito ali. É, aqui já não preciso morrer, ó. Poxa, aqui tá difícil, hein? Bem de boa aqui. Bem sussa. Não posso morrer, não. Aqui tem que passar sem morrer. Corta. Pegou. Agora eu posso morrer. Tranquilo. Bem sussa, né? Tranquilo também. Deixa eu tomar da fase. Mano. Na hora que eu fui pular ali. Ah, tá. Não posso morrer. Passando rapidinho, né? Ah, tem que morrer. Tem que ir pro limbo. Depois voltar. Aí, ó. Sobe. Desce. Volta a vida, pega aqui. Pronto. Muito susto. Oxi.
Meu negócio, quantas fases são? Tem 40, 50 fases, 50 fases. Vamos ver se eu consigo passar todas. Vou tentar passar todas. Se eu conseguir passar todas aqui, vai ficar. Ah, mentira, que essa porcaria tirou, cara. 1, 2, 3, 4. Três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Eu posso morrer. É mais rápido. Bem mais rápido. Pronto. Pode saber aqui. Pronto. Rapidinho. Não tem sentido, tem as espinhas ali. Aqui. Mentira que tinha uma espinha ali, cara. Eu não percebi. Tá indo na do meio, ó. Agora se esperar. Pronto. Vai dar tempo, hein? Bem de boa ali, né? Tem que morrer aqui. Aí. E quase fazendo os mil G, hein? Certinho, pessoal, dos mil G. Aí pronto, mais uma fase passada. Peraí, deixa eu ver se eu já não fiz. Ah, é 2000 G, viu, galera? 2000, não é mil, não. 2000 G. Nossa. Depois, se eu perder ali, tá sossegado. Eu vou tentar voltar. Vamos ver se consigo voltar tudo sem tomar o dano. É, não adiantou muita coisa, né? Tentei, né?
40. Bem de boa. Nem teve um puzzlezinho pra falar assim, nossa, que puzzle. Boa, passei. É, faltando bem pouquinho. Dois, três, quatro. Quatro. Aí, ó. Pronto. Vamos lá. Caramba, velho, tava indo tão bem. Entendi. Um esqueminha certinho pra pular ali. Quarenta e nove. E última fase agora, hein? Ghosting Skipped from the Limbo. Zerado, pessoal. Então é isso aí. Espero que tenham gostado. E se gostou, já sabe, deixa o like. E tá aqui a conquistinha, né, dos 2000G. É nóis. Valeu. E fui.